E o reparo de hoje é nesse desktop, que está utilizando o Windows 7. E o cliente não consegue mais utilizar as versões atualizadas do pacote Office, devido ao Windows 7 ter sido descontinuado há algum tempo. Para uma solução simples, rápida e fácil, instalei um SSD na máquina, coloquei o Windows 10 e assim a cliente consegue instalar qualquer programa atualizado e consegue utilizar sua máquina por mais algum tempo. Solução simples, cliente satisfeito, já deixa o joinha.